A gente fala agora sobre saúde, porque o Ministério da Saúde anunciou que o cartão do SUS será indispensável nos atendimentos médicos na rede pública de saúde ainda neste ano. Por isso, gente, é necessário manter o cadastro atualizado para ter acesso aos atendimentos e diversos benefícios. O repórter Emerson William tem as informações para a gente sobre o assunto. A Secretaria Municipal de Saúde está solicitando aos cidadãos de Três Lagoas para que façam a atualização da carteirinha do SUS. Sobre este assunto, eu vou estar conversando com a coordenadora do Núcleo de Educação Permanente da Secretaria Municipal de Saúde, Jamila Gomes, que vai falar para a gente sobre este cartão. Jamila, primeiramente, explica para a gente o que é o cartão SUS e qual a importância dele. Bom, o Cartão Nacional de Saúde, ele é um documento de identificação do usuário, né, que precisa passar por atendimento em qualquer unidade de saúde do Sistema Único de Saúde. A importância dele é que nele a gente contém alguns dados que são importantes, como os dados pessoais, né, nome social, data de nascimento e alguns contatos, principalmente contato de telefone e contato de endereço. E por que precisa ser feita essa atualização agora? Bom, essa atualização ela se faz necessário porque tem alguns benefícios, né, do uso do Cartão Nacional de Saúde dentro das unidades de saúde. É através dele que a gente consegue identificar e principalmente, né, localizar esse usuário. Então a gente tem assim, a necessidade de às vezes fazer contato com o usuário. Quando sai alguma consulta, né, que o usuário estava aguardando, algum agendamento, algum procedimento, e aí a gente precisa então localizar esse usuário e às vezes a gente não encontra, porque às vezes esses dados, eles estão desatualizados. É super importante então manter sempre o cadastro atualizado. E como que é feito esse, como que as pessoas podem fazer essa atualização? Sim, como você disse, né, é de extrema importância essa atualização desses dados, principalmente os dados cadastrais. A gente orienta toda a população a estar acessando, né, a conta Gov, né, do Ministério da Saúde, né, do governo. E se essa pessoa ela tiver alguma dificuldade ali em fazer a atualização desses dados, pode estar procurando qualquer unidade de saúde dentro do nosso município. Os técnicos administrativos, né, eles estão sendo habilitados, a gente está conversando com eles a respeito também dessa importância e eles vão ajudar ali o usuário a fazer essa atualização cadastral. Certo. Às vezes o pessoal de casa pode falar assim, ah, mas eu já tenho o cartão do SUS, mas mesmo assim é preciso fazer essa atualização porque agora tem uma novidade aí, né? Isso, a gente orienta, né, a população que já tem o cartão do SUS, dá uma olhadinha nesse cartão e vê se ele inicia com o número 7. Se esse cartão não iniciar com o número 7, realmente há necessidade de fazer a atualização. Então, né, novamente, ou procura uma unidade de saúde para que a gente possa auxiliar nessa atualização. E esse pedido está sendo feito porque vai ser essencial ter o cartão SUS para todos os atendimentos nas unidades públicas de saúde, né? Isso. O cartão do SUS ele é indispensável em qualquer tipo de atendimento dentro das unidades de saúde e ele vai se tornar, né, assim, obrigatório. Então, realmente necessita do número do cartão do SUS e necessita também que ele seja atualizado. Certo, Jamila, muito obrigado pelas informações. Então, mais detalhes a respeito do cartão do SUS você também encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios.